Vinícius, posição legal, o cruzamento de primeira, Nicão aparece na pequena área para desviar para o fundo do gol. E o São Paulo empata antes dos 10 minutos do primeiro tempo. Um começo de jogo agitado em Porto. Vinícius acionado na direita, tenta cortar, rola na frente, Luciano invadiu a grande área, cruzou para o Nicão, gol! Avança Rafinha, desce pela direita, consegue o lançamento, Luciano!